turista, principalmente para Salvador, por ser muito longe, né? Como é essa condução lá, como é essa questão do profissional que leva o motorista? E se quando vai para Salvador, vai para aventurar ou vai já direcionado para o que seria o local correto do atendimento? Porque pelo por essa situação que eu acho que é muito certo, repassando exatamente o que foi passado. Ele quando chegou no atendimento, isso não era lá que se leva no hospital, voltou e até hoje não conseguiu fazer a cirurgia. Outra questão, nós recebemos, não sei se a senhora prefere ir respondendo, então, ok. Então só são as 20 coisas aqui, né? Então, em relação aos postos, Nelson Costa retomou as obras. Retomou já. Nelson Costa retomou, Sara está para retornar até o final do mês. Esses dois postos, ele tem contrato vigente e teve um aditivo de contrato para o Sara. Então já está reclamando, inclusive o Nelson Costa retornou na segunda-feira. Ah, ok. Tá? Então, possivelmente até o final do mês, Nelson Costa será entregue. O Sara vai depender um pouco mais, porque a estrutura tem que recomeçar e os outros demoram a licitação. Mas demora a licitação para acontecer. Por que existe? Precisa rever o recurso do Ministério da Saúde, fazer a medição, ver o teto financeiro que já foi utilizado, o que ele tem saldo para relicitar e fazer outros recursos. Na questão do paciente, o atendimento, hein, Macris? O tratamento fora de domicílio. O atendimento. O tratamento fora de domicílio é o seguinte: quando o paciente deslocado para Salvador já vai marcar. Só que tem algumas práticas que vem acontecendo que os familiares vão aventurar uma consulta. Então, tem que entender o que foi dessa paciente. Né? Dessa paciente, porque é que ela precisava ir em Salvador. Os motoristas, eles trabalham nisso há muito tempo e recebem diária para fazer as viagens, para justamente custear o descanso na diária, tá? Eles recebem diária. E na questão do paciente, quando ele já tem localidade certa e marcada, ele não passa por isso, então tem que rever se não foi a ida para tentar a marcação, no caso que aconteceu muito com o Santo Antônio, que os outros são direcionados e marcados. Ok. A questão do cartão do SUS que o colega coloca, a gente até... Não se dá passagem à pessoa para marcar. Pedir só a colaboração para a gente poder... É de suma importância a gente ter a presença da secretária nessa tarde para poder a gente discutir com a gestão. Então, vamos pedir assim um pouco de colaboração para a gente ouvir. Secretária, no cartão do SUS, inclusive, a secretaria tinha aberto para a gente uma pré-conversa da possibilidade de, ao invés de fazer o cartão do SUS nos postos, até para precaver situações irregulares, como a senhora colocou, mas de que a própria secretaria iria tentar viabilizar uma maneira de, em alguns bairros, principalmente os mais populosos, de a secretaria levar essa estrutura para tentar fazer o cadastramento lá. Está mantido, tem perspectiva? Está mantido, não só o cartão do SUS, como as marcações. Estamos trabalhando em projetos pilotos, como eu falei anteriormente, para agrupar em determinadas localidades para que se faça o cartão do SUS e marcação de consulta. Ok. Mas não tem previsão. A gente já está iniciando com a adaptação da rubrica para isso e vamos adequar todos os postos. Ok.